Conversa vazada do Corinthians deixa Neto irado e Cássio fica indignado com a situação. Veja aí. Se o Corinthians já tá com o time ideal pra disputa da temporada, na tua... O Corinthians já tá com o time ideal pra disputa da temporada, na tua visão? Acho que tá bem longe. A gente precisa de jogador, a gente precisa contratar, precisa trazer. A gente tem que ser honesto também. Não cabe a mim quem contrata, quem vem, quem chega, mas nós precisamos reforçar, né? O volante não pode entrar de zagueiro aí hoje. Acho que nós precisamos trazer jogadores, nós precisamos melhorar. A gente tem que ser honesto. Não pode falar, saiu 12, 13 jogadores e eu entendo que os meninos são importantes, vão ser muito importantes, como foram no passado, em certos momentos. Outros meninos já não são tão os meninos como o Eze, outros meninos já estão mais tempo profissional, o Mateuzinho tem jogado. Mas o ano é duro, o ano é complicado. Jogar no Corinthians não é fácil. Eu acho que a gente precisa encorpar, não cabe a mim quem vai chegar, a posição, tudo isso. O professor, o mano está fazendo, tentando trabalhar, tentando orientar, dando atenção para todo mundo. Mas a gente sabe como é jogar no Corinthians. O que a gente vem fazendo, é aquilo que eu falei, eu peço um pouquinho de paciência pro torcedor. Nós estamos remontando o Corinthians. Praticamente nós estamos montando dois times. E eu tinha dito que vai ser de 10 a 12 jogadores, vai ser isso mesmo. Só que a gente está indo muito pontual, nós não podemos errar. E o Corinthians vem atravessando uma situação financeira muito complicada, que a gente primeiro está estruturando essa situação financeira para que... Logo mais a gente tem uma condição que precise daquele atleta, nós vamos buscar sem nenhum problema. Então é só ter um pouquinho de paciência. O Corinthians vai vir forte, a gente não vai abrir mão disso. Só que tem que ser de degrau em degrau. Todo dia a gente mata um leão ali no Corinthians, não é fácil. E graças a Deus a estrutura está sendo muito boa, estamos conseguindo fazer o que a gente imaginava. Está aí o resultado já. Você cobra o Augusto Melo, do que a gente vai cobrar ele? Vamos lá, a gente vai cobrar do que ele prometeu. A gente vai cobrar que ele disse que era 20 milhões o negócio da... dessa bet aí. Os patrocínios. E agora a parada toda, né, dos patrocínios, que ia contratar grandes jogadores. Pra mim, contratou um cara bom de bola, que é o Ranieri, que eu não sabia que era tão bom assim. Torres também é bom. E o Félix Torres. E agora esse Rodrigo Garro, que pode ser também, eu gosto do Pedro Raul, que foi contratado. Aí, pô, as pessoas que estão do seu lado, irmão, as pessoas que estão do seu lado, entra na sala da presidência. Pô, não é porque você foi eleito que você tem que abrir as pernas ou abrir as portas de tudo que você... Você é presidente do Corinthians, irmão. Você não tem que receber todo mundo, você não tem que receber toda a torcida, todos os conselheiros. Pô, peraí, olha o que os caras fizeram com você ontem. Essas pessoas que estavam aí, todas que estavam aí, não são seus amigos. E nem do Corinthians. E nem são corintianos, porque se fosse corintiano, não vazava o vídeo que você falou de uma boa aí. Ah, que a gente contratou um meia esquerda de 1,90m, vamos ser bom de altura. Você não é treinador. Você não é treinador. Treinador é o mano. Você paga o mano para o mano treinar. Você não é treinador. Treinador é o mano, que por sinal ganha muita bala. E não são 20 milhões a multa. O Duílio disse para mim que são 10 milhões. E que a cada mês que passa vai diminuindo, que hoje está para 9. Aí vocês têm que falar se é verdade ou mentira. Né? O Duílio me falou isso ontem. Então, Augusto, você tem um mês só, você não pode ser cobrado como... Não dá para ser cobrado de todas as coisas erradas que fizeram. Do lixo que não pagaram, da gasolina que não paga, dos empresários que tem 62 milhões, 20 milhões, 15 milhões. Não dá para cobrar. Foi você que fez? Você que não faça igual, que é o que você prometeu. Agora, as pessoas que foram aí, e que você sabe as pessoas que foram aí. Pô, se você quiser saber quem é muito fácil, mamão. Você pega o negócio do celular, você pega o vídeo... vai saber quem foi. Então esse cara que fez isso e que vazou isso aí, ele não é corintiano, ele não gosta de você. Mas como você se elegeu nos últimos 6 anos e fez um trabalho incrível socialmente, talvez você ache que você deva favor para as pessoas que votaram em você. Você não deu favor nenhum para mim, que eu votei em você. Eu fiz campanha para você. Você não deu favor nenhum para mim, irmão. Nada. Absolutamente nada. Se fizer coisa errada aqui é cacete. Se fizer coisa boa, é legal. Agora, esse cara que fez isso com o Corinthians, e aí todo mundo dá isso. Então, peraí, é o Lucas Veríssimo que vai embora. Pô, é o Mateuzinho que vem treinar. Vem e vai embora. Pô, vem e vai embora. Aí é o mano que não sabia que é 20 milhões de multa. O Garro, pô, que não estreia. Aí vem o Rodrigo Garro que não é estreia. Aí não consegue pagar fulano, não consegue ciclano. Aí Ranieri, 2 jogos de zagueiro. Pô, peraí, irmão. Ops. Aí entram os caras dentro da sua sala e os caras vazam o vídeo. Pô, não é legal isso. Não é legal pra instituição, não é legal pros patrocinadores. Pô, mostra uma coisa, vai começando, sabe, de ter coisas que não tem necessidade pra isso. Então dá segurada. Pô, aparece na boa. Pô, segura, eu sei que você gosta de conversar, tudo, e você vai dar certo no Corinthians, eu tenho certeza disso.
Eu aceito, e aí, só que aqueles que por sinal, a maioria é contra o Corinthians. A maioria é contra, a imprensa toda é contra o Corinthians. Não é contra o Palmeiras. O Palmeiras se dói, manda memorando. Ai, você falou fulano. Ai, você xingou a presidenta. Ai, você não sei o quê. Ai, o cabelo de boneca ficou... Não tem nada a ver com isso. Ai, não sei o quê, tá ligado. Aí vem memorando e diz... Não, o Corinthians é tudo lapada. Mas vocês dão um gancho pra imprensa? Olha o que estão fazendo. Não fiz nada disso que estão fazendo na mídia. Estou pagando por uma coisa que eu não fiz. Para mim é triste ver minha família, minha filha ficar vendo isso. Exatamente. Mas meu amigo, vou até o final. Dou aqui em dúvida. Ah, mas você virou vidraça, né? Deixa bater à vontade. Bom, deixa bater. O que eu já apanhei para ganhar a eleição, daqui para frente é final. Ó, a obrigação nesse campeonato é classificar, passar de fase. É isso aí. Não, se passar de fase. Se passar de fase, ninguém segura a gente de bala. Exatamente. O Pedro Raul já treinou hoje. Já tá aí? Já vai estar à disposição domingo. O Garros, infelizmente, segunda-feira, tá chegando no meia de primeira linha. Aquele lá que me falou. Já tá chegando no meia de primeira linha, com 1,90m.